Nós agradecemos aqui a presença do nosso governador Renato Casagrande, no SX 2023, nosso secretário de tecnologia Bruno Lamas, ciência e tecnologia e inovação, presente aqui ajudando a realizar essa terceira edição do nosso SX. Agradecer a presença também aqui do nosso secretário de cultura, Fabrício Noronha, nosso diretor técnico do SEBRAE, que coordena esse evento maravilhoso aqui na Praça do Papa. E o nosso presidente do Conselho, SEBRAE, e também presidente da Federação do Comércio, que tem nos ajudado aqui a tratar de todos esses temas, levando isso para dentro da discussão do varejo, do turismo e tantos temas que o Dalberto tem nos ajudado. Governador Casagrande, você passou aqui agora, visitou parte do nosso ESX. Você acabou de fazer agora uma fala, inclusive, na nossa Arena do Conhecimento, onde o Band, o Governo do Estado, a equipe do Governo do Estado vai falar agora para o público sobre cidade inteligente. Então eu gostaria, governador, que você pudesse manifestar aqui o Estado do Espírito Santo, que é um dos estados que mais investe em inovação no país. É um estado que está, de fato, tratando desse tema com respeito e com grandeza. Como é que você está entendendo esse evento, a participação do governo do estado, que você viu aqui? O seu governo está todo posto aqui, com todos os trabalhos, com todos os avanços, todas as amostras de o que o governo está fazendo nessa área de inovação. Governador, muito obrigado pela sua presença. Fala para nós. Obrigado, Pedro. Alegria estar aqui nessa área que está produzindo energia enorme aqui. É só a gente circular aqui e ver como é que tem energia, como é que o ambiente de inovação está presente aqui. SEBRAE coordenando com o nosso apoio do governo do estado. A gente está aqui, além de você, do Toniato e da Alberto, que é o presidente do Conselho do SEBRAE. Nosso governo está aqui, eu, Bruno, Fabrício da Cultura, Dênio da FAPES, e nós estamos com as nossas equipes aqui. Mas não é só o SEBRAE e o governo do estado, né? Aqui diversas outras instituições da área pública, diversas outras instituições da área privada presente junto com a gente neste momento, aqui neste evento, que mostra o potencial que a gente tem. O Toniato estava falando comigo, não, na caminhada para cá, né, que a presença de jovens aqui, pessoas de 20 anos, menos, até 30, 30 e poucos anos, mas de muita gente jovem aqui, mostra o desejo, a ansiedade, né, a busca por inovação, né, por inovação porque quer alguma oportunidade na vida, porque também se interessa por tecnologia, né, que é fundamental que as pessoas se interessem. No estado em que a gente tem o movimento capixaba pela inovação, né, que é fundamental para a gente poder ter financiamento para a área de inovação. Um estado que tem um fundo soberano, né, que financia empresas na área de tecnologia. Um estado que tem o FUNCITEC, o Fundo de Ciência e Tecnologia, gerenciado pela FAPES e pela Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação. Um estado que nós temos formação. Agora mesmo a gente tem uma parceria com a UFES para a gente fazer pós-graduação para 200 pessoas, né, parceria da nossa Universidade Aberta Capixaba, UNAC, com a UFES. Um estado que tem diversas iniciativas, como o SEBRAE toma a iniciativa de organizar com nosso apoio um evento como este aqui, e diversas outras iniciativas, né, do setor privado. Vê aqui empresas como a Arceló, como o Vale, com diversas outras empresas presentes aqui dentro e fazendo investimento em inovação. Então, o que nós queremos é isso, é que a gente tenha todos os instrumentos necessários para que o Estado possa inovar, que a gente possa gerar renda e oportunidade nesse Estado, nessa área. O Estado que tem ainda sua base industrial muito voltada para a tradicional indústria, que é fundamental, mas ela tem que se modernizar e está se modernizando, mas a gente precisa de cada vez mais ter atividades ligadas à inovação, com alta tecnologia, porque isso é o caminho que nós temos hoje, é o caminho que vai nos orientar também para investimentos no futuro. Deixa eu aproveitar a oportunidade aqui, em nome do SEBRAE, aqui do diretor técnico, do nosso presidente do conselho, parabenizar o trabalho do secretário Bruno Lama neste evento SX. Ele mobilizou o governo, com todas as áreas do governo, para demonstrar aqui na Praça Pública do Estado do Espírito Santo
tudo que o Estado tem feito na área de inovação. Como é que está sendo para você, Bruno, que você chegou agora na Secretaria a poder liderar conosco esse SX 2023? Essa mesa fala por si, né? Daqui o Dênio, da FAPS, Fabrício Noronha, nosso governador. A orientação do governo do Estado, do governador Casagrande, foi que o governo se fizesse presente no evento, e nós viemos com força. Nós viemos como co-realizador do evento, parabenizar o SEBRAE. E o governo está aqui com 10 secretarias, 25 ações sendo apresentadas, todas ações que têm a pegada da inovação da tecnologia, na saúde, na cultura, na própria SECT, na FAPES, no ICEP. Nós teremos amanhã aqui, inclusive, uma campanha de vacinação com o pessoal da Secretaria de Saúde. Então, é vivendo esse ambiente e mostrando para a sociedade capixaba que um ecossistema unido, organizado, de mãos dadas, protagoniza. O Espírito Santo, sob a liderança do governador e orientação dele, vem protagonizando, entregando coisas positivas, apresentando resultados de alcance nacional. Essa é a nossa experiência aqui. Mais uma vez, parabéns pelo evento. Vendo famílias aqui, crianças, adultos, idosos, as pessoas de todas as gerações desfrutando e entendendo esse novo momento do mundo inteiro, que é o momento da inovação, da tecnologia. Mas, como disse o governador, existem diferenciais no nosso estado. Um deles é ter o eixo da educação profissional colado, é lá que estão os talentos, colado com a inovação, com a tecnologia, com a cultura, e o Fundo Soberano, que é um diferencial também, porque financia pesquisa, financia inovação, financia tecnologia. Governador, aproveitando a oportunidade, encerrando aqui o nosso bate-papo, depois que a gente consegue entender tudo isso, trazer um tema tão importante para a praça pública, para que todos possam ter oportunidade, nós estamos vendo isso aqui, o secretário acabou de falar, qual a mensagem que você dá para o nosso povo capixaba, do seu governo, que está iniciando um novo mandato, e você tem dito, é um novo mandato, nova energia, o que nós podemos esperar do governo do Estado do Espírito Santo, com a sua liderança? Caminho sem volta, inovação, tecnologia... É caminho sem volta, o governo tem que estar com um governo totalmente digital para prestar serviço para a sociedade. São as empresas que migram para esse trabalho. É a inteligência artificial, que a gente nem consegue compreender ainda o alcance de tudo que vai estar à nossa disposição. E os governos, né, todos os níveis, e a sociedade, as entidades empresariais, o SEBRAE, nós precisamos de organizar para que a tecnologia seja utilizada de forma positiva, né, para a sociedade, porque tudo na vida pode ser usado negativamente ou positivamente. Então, a gente tem que estar com políticas públicas sendo executadas pelos governos e pela sociedade, para que a gente possa aproveitar tudo de bom que a tecnologia está nos ofertando neste momento. Muito obrigado, obrigado, Dalberto, nosso presidente do Conselho, presidente da Federação do Comércio, diretor técnico do SEBRAE, Toniato, nosso secretário de Cultura, Fabrício, Bruno Lamas, mais uma vez, parabéns pelo seu trabalho, obrigado pela parceria, Dênio da FAPES, parceiro também de todo o movimento capixaba da inovação, e o nosso governador pela presença aqui no SX. Obrigado a todos.